Senhor professor. Senhor, Sua Excelência, doutor. Sua Excelência, o engenheiro administrador. Excelentíssimo senhor. Excelentíssimo senhor. Excelentíssimo professor. Olá, doutor. Sua Excelência, como está? Excelentíssimo engenheiro. Cobri-vos, marquês. Assentai-vos, duque. Só com o rei vos chamar marquês, sois marquês. Só com vos chamar duque, sois duque. Mas tudo isso que vem a ser, um nome. No demais, sois o mesmo que antes eras. Podem os reis dar nomes, sim, mas... dar ser, ou tirar ser, ou mudar ser, lá não chega a sua jurisdição, por mais poderosos que sejam. Não, isto está mal, isto não está nada convincente. Isto está pretensamente shakespeariano, parece um ator português a recitar Shakespeare. E isto nem sequer é Shakespeare. Isto é António Vieira. O António Vieira, o Padreca, outra vez. Que chatice. Ele tem razão. Estamos aqui hoje para mais um espetáculo desta apreciada e cultivada arte de largas e longas tradições históricas. Puxa, Roberto! Ah, Roberto! Mata, Roberto! Puxa! Mata, força, Roberto! Mata, puxa! Puxa, Roberto! Força! Mata, Roberto! Puxa, Roberto! Hoje, com o desempenho dos famosos intérpretes, Dom Roberto! Que usa também os nomes mais variados conforme os casos e as circunstâncias, desde António até Zeferino, desde Antunes até Zebedeu, com a participação da gentil Dona Roberta. Então? Está-se a despir. Oh, quer dizer, está-se a vestir. É o costume, é o costume. Com a participação de Sevilha. Conhecido também simplesmente por O Barbeiro. E com a participação de uma senhora de grandes encantos, de olhos profundos e aveludados, discreta, que está quase sempre em toda a parte e passa despercebida, uma senhora de encanto fatal. E não se esqueça, acompanhados ao piano por um artista que já não é totalmente desconhecido do nosso público, Almeida Garrete! Você não quer falar de si? Quem é você, afinal, Garrete? Ninguém. Garrete, você agora virou-se para o piano? Sim, sabe, pelo menos tem uma grande vantagem. Estou de costas para o público. Francamente, Garrete, mas o público sempre gostou de si. Claro, claro. Mas parece-me que continua a gostar ainda muito mais de reis e de rainhas. Garrete, não percebo francamente onde você quer chegar com isso. Olhe, vá ao Dona Maria. E você está aqui, Roberto? O que é que você veio aqui fazer? Como é que você veio para aqui? É verdade, vim afinar o piano. Veio afinar o piano? Senhora. Você certamente está nervoso. Não, nada, absolutamente nada. Não está nervoso? E diga-nos uma coisa, você está satisfeito por representar esta noite entre nós? Muito, muito, muitíssimo. Muito, muito interessante, mas diga ainda, onde é que até hoje gostou mais de representar? O público é maravilhoso em toda a parte. Roberto, é verdade que é difícil ser Roberto? Não, é a coisa mais simples do mundo. Ouvimos também dizer que você mantinha a sua bela forma física e a sua boa disposição graças a beber todas as manhãs um copo de Lenita. É verdade. Todas as manhãs... bebo um copo de Lenita. E não só de manhã, a todas as horas do dia. Sempre que tenho sede, tomo um copo de Lenita. Só assim consigo manter a minha boa forma física. Tomem nota, não se esqueçam. Lenita. E diga-nos ainda uma coisa, Roberto. O que é que você hoje espera deste simpático público? Bom, o mesmo que ele espera de nós. Muito obrigado por esta entrevista, por esta interessante entrevista, Roberto. O prazer foi todo meu. Todo meu. O prazer foi todo meu. Entretanto, verificamos que o público continua a afluir a esta sala. Um público distinto, seleto,
Um público, sem dúvida, interessado em não perder esta oportunidade, talvez única, que é, Roberto, que é. Entrou agora o senhor administrador, gestor, professor, doutor Excelência. Aham, sua excelência, o senhor professor. Sua mulher e minha senhora cada vez mais formosa. Oh, seu Pintacilgo, cada vez mais formosa quem? Oh, seu barbeiro, senhor administrador, excelência, professor, doutor, excelência, doutor, professor, excelência, diretor, senhor, excelência, minha senhora, excelência e meu amor, excelência. Ui! Isto é o meu público. Oh, meu público. Meu público. Não, excelência. Isto é o meu público. Tão bem penteado, nunca vi. Oh, seu Sevilha. Este é o meu público. Está a ouvir? O meu público. O meu público. O meu público. Oh, seu Sevilha. O meu público. Este é o meu público. Então, o que é isso? Então, por favor, vá. São maneiras, então pensem no espetáculo. Não vieram aqui para andar à pancada. Venha cá, também apanha. Venha cá. Diz a gente o que faz. É a nossa especialidade. Venha cá. É o senhor excelência, diretor, engenheiro, professor, sapateiro. Você tem a certeza que ele tem apurada competência profissional? Porquê? Você já alguma vez lhe fez a barba? Bom sentido de relações humanas, de trabalho. E formação técnica superior. Adquirida, sem dúvida, no estrangeiro! Tal como você! Ah, seu Roberto! Que lhe faça barba nas carótidas! Oh, seu barba! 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 Sábado e domingo têm um ambiente, umas luzes para valorizar o seu cabelo, mesmo cortado por um barbeiro tão relas. Como quem? Como quem, excelência? Ora, ora, como o barbeiro de Sevilha. Ah, sim! Ai, onde é que vai ser o barbeiro? Ai, meu braço! Ai, meu braço! Ai, meu braço! Ai, o meu braço! Ai! Agora de costas! Vá lá, minha senhora! De costas! Ai. Mais uma massagenzinha! Então, que tal está a dar com as massagens? Ai, otimamente! O seu interesse pelas mulheres não se perdeu! Foi só o seu organismo que enfraqueceu! Convém revitalizá-lo! Mas como? O doutor sabe? Olha. O quê? Beba, moca. A todas as horas do dia e da noite. Massagens íntimas para clientes de qualidade. Para clientes de alta qualidade. De alta fidelidade. De alta individualidade. Escondem ao seu destino. Sua excelência que... Se desloca ao seu destino. Sua excelência declarou. Esperava ter oportunidade de... Chegar...
grande poeta tragicamente vivo. Que noite, que noite, que luar, que luar. Que lindo paquete singrando no mar. A mesa está posta para o jantar. E em cima da mesa, mostarda bom paladar. Lembro-me bem de haver a brilhar. Mas peço licença para espirrar. Comecemos. Que noite, que noite, que luar, que luar. Que lindo paquete singrando no mar. A mesa está posta para o jantar. E em cima da mesa, mostarda bom paladar. Lembro-me bem de haver a brilhar. Mas peço licença para me assoar. Isto deve ser da mostarda, com certeza. Bom, comecemos. Basta, basta! Para. Que noite, que noite, que luar, que luar. Que lindo paquete singrando no mar. Vence, senhoras, a suspirar. E cavalheiros a... Basta, Sr. Roberto, você... Eu pensei que você tinha mais categoria. Você assim não vai fazer hoje nada. Perdão, eu estou demasiado emocionado hoje. A proteção mais pintada, não é verdade? Ai! Tens razão. É a pior coisa que já ouvi na minha vida. Na minha morte. Na minha vida. Na minha morte. Sacrifiquei-me, mas sempre pus os interesses públicos acima de tudo. Sacrifiquei-me, mas sempre pus os interesses públicos acima de tudo. O interesse da nação acima de tudo. Ai! A escolha das amizades é muito importante. Sobretudo naquela idade. A mãe foi informada que ele andava em más companhias, mas não se perturbou. Chamou-o e disse: sei que o meu filho se porta bem em qualquer companhia e em qualquer situação. O meu filho está acima dessas coisas. Mas por que é que não havemos de pôr mais amor, mais alegria, mais beleza na nossa casa, nas nossas instituições? E Sua Excelência está de acordo? Como os tempos mudam a gente, não acha, doutor? Acha? O senhor administrador acha? Conheci o Francisco nessa época, uma beleza de rapaz. A maciez da sua pele, o perfume do seu corpo. Falta-lhe audácia. Falta-lhe uma pontinha da audácia. Não acha, Excelência? Mas a franja de cabelos louros dá-lhe o ar de uma colegial pura, porque ela sabe onde tratar os seus cabelos. Insinuação? Não, pura verdade. Pura verdade? Ah, Roberto! Sonhava com o teatro, com o bailado, com a música, até que veio o primeiro amor. Oh, Excelência! O meu sonho era a savana luxuriosa. Enche a casa de flores,
Enche a casa de flores. Sim, senhor diretor-geral. Sabe, senhor gestor, diz que estava farta de ver aquelas caras de opreta. Queria ver homens a sério. Excelência. Sua Excelência foi a sepultar envolto na bandeira. Coitado! Minha madrinha, uma excelente senhora. Oh, Excelência. Oh, sim, sua excelente madrinha é uma excelente senhora. Minha madrinha, uma excelente senhora. Minha senhora, minha excelente senhora e madrinha. A vocação dela é mesmo o casamento. Adora tratar da casa. Eu o que acho é que a religião lhes faz muita falta. É o que diz também o nosso diretor-geral. O nosso diretorzinho-geral. Ai, ele não está cá? Ah, está o administrador Excelência e o doutor secretário Excelência e o reverendíssimo e o meritíssimo e o... Que maneiras são essas, seu Pomadinha? Hein? Que maneiras são essas? Olá, como está, Sr. Doutor? Um encanto. Oh, otimamente, Sr. Professor. Ah,